Agora, em Divinópolis, a Justiça Eleitoral já fez a auditoria das urnas eletrônicas e você vai ver como foi. A verificação das urnas foi acompanhada por representantes do Judiciário, dos partidos, OAB e Ministério Público. Esse procedimento ele é feito todos os anos, né, nas datas que antecedem a eleição. É mais uma questão de garantia, né, para que as pessoas tenham acesso e saibam o que está sendo feito pela Justiça Eleitoral. Esse é um trabalho sério que é feito aqui pelos servidores da Justiça Eleitoral, no sentido de demonstrar uma transparência. Foram feitas duas auditorias. A primeira analisou a integridade e a autenticidade de 6 urnas escolhidas aleatoriamente. As assinaturas digitais foram conferidas. Assinaturas digitais são aqueles, é o código-fonte, né, que fica lacrado no TSE. Isso é utilizado em todas as urnas eleitorais do país. Na outra auditoria, os dados oficiais de votação foram conferidos no boletim emitido pela urna usada no teste. Os representantes assinaram os relatórios confirmando que tudo estava de acordo com as normas da Justiça Eleitoral. Tudo dentro dos prazos, os prazos foram obedecidos rigorosamente e toda a carga, toda a mídia que foi lançada nas urnas, estritamente dentro do que foi nos enviado. As urnas das 505 sessões eleitorais de Divinópolis já estão prontas para a votação. Mas o trabalho aqui na Justiça Eleitoral ainda não terminou. Todos os equipamentos ainda vão passar por mais um teste. Vai ligar elas a partir de segunda-feira para ver se não tem nenhum problema de inicialização. Como é um computador, às vezes dá um problema de inicialização da máquina, né? Então a gente faz esses testes para ver se está tudo certo, para deixar pronto para a votação no domingo.